Eita, Ave Maria, doido. Rapaziada da Live Z. Zero. Virgem. Virgem. O meu carro é virgem. Ele é virgem. Pera aí, mano. Todinha de cima, moleque. Nossa. Boa, boa, rapaziada. Pra quem chegou agora. Mano, obrigado. Eu tava te dando um monte de tiro na cabeça, mano. Tô tarde. Tem que iniciar de novo, mano. Tá tudo lagado. Maravilha. Cria, eu acho. Vixe, dois. Dois contra eu? Eita, porra. Ué. Sabe, menino? Pô, olha aí, manda o chat aí. Hombre, meu carro chegou, hein? Alô, bem? Parece ali que os caras é meio boot, mano. Não tô entendendo nada. Os carinha. Vai, viseira tá com duas pessoas aí. Legal, continua a bazuca do bolso. Bora, mano, bora. Vou acabar isso aqui, né, vai. Vou sim, ficar na live aí esperando. Vou passar o ID aí pra tu aí, tu entra. Acabar de amar, joga isso aqui. Faço sim, meu pivete, faço sim. Tá ligado. Ah,
Talvez a única, última live hoje, depois de dormir, mas vai ter que acordar cedo, tropa. Fica aí, fica aí, fica aí. Fica na live aí, ô. Foguinho, não sei o que aí. Eita, pô. Olha o tizinho. Só peito, não dá. Vou jogar igual boot. Sorrisão, sorrisão, tô, sorrisão. Ciência tá baixo, vou aumentar a ciência. Aí, tá. Ai, calica. Ô, mano, toda hora esse chat fica travado, doido. Não dá, não dá. Não dá. Você vai dormir, como eu vou te chamar cedo. Eu sei, pai. Olha quantas horas. Olha, só pra você ter uma noção.